O número de casos ativos voltou a subir no estado de Rondônia, de acordo com as informações. Depois de ficar 4 meses com os números abaixo dos 3 mil, no relatório de ações divulgada pelo governo do estado de Rondônia, 3.308 casos de Covid estão ativos no estado. O número é 20% maior do que o registrado no último dia de novembro, quando 2.740 pessoas estavam com o vírus ativo. A última vez que o estado tinha registrado mais de 3 mil casos foi em 27 de julho de 2021, quando o boletim apontou 3.645 casos ativos. Porto Velho é a cidade com o maior número de casos ativos, sendo 826. Ariquemes aparece logo em seguida, com 433 casos ativos. E Machadinho do Oeste completa a lista dos 3 municípios com o maior número de casos, sendo 267. Ainda de acordo com o relatório, apenas 3 cidades estão com o número de casos ativos zerado, sendo Costa Marques, Cabixi e Pimenteiras do Oeste. Primavera de Rondônia, São Felipe do Oeste e Rio Crespo são as cidades com um caso ativo apenas. Com as imagens de Alex Feliciano, Mário Genzen, para o jornalismo da SIC TV.